hoje sou eu que vou fazer o ramo em casa. Depois, no final do vídeo, eu explico por que eu estou fazendo. E é isso, é um arrozinho simples, básico, fácil, que todo mundo vai poder fazer. Se eu faço, qualquer um faz, porque eu não manjo nada da som. Pô, mas deu uma vontade de falar assim: oi, gente, tudo bem com vocês? Se encontra o pai, bebê. Então, galera, é pela quarta vez que eu vou fazer, porque minha mulher tá tremendo pra caramba. Quando eu seguro pra ela, ela reclama da idade que eu tremi. Então, agora, ela tá vendo como que é segurar esse trem aí. Mas vamos lá. Aqui que a gente vai fazer aquele arrozinho básico com linguiça, tá? Linguiça de churras aqui, normal. Foi duas cebolas picadas. Aliás, uma cebola picada. E dois dentes de alho. Que ela encasquetou que aqui tem mais de dois, mas não tem não, tem dois. Pode ser que tenha uma cebolinha migrada para o lado errado aqui, mas tem dois dentes de alho e uma cebola picada. Meio quilo de linguiça toscana e dois copos de arroz. Esse copo americano, normal, esse copinho de cerveja de boteco. Bom, então, aqui pra mim, no caso, eu já faria assim mesmo, com pele. Mas aí a mulher já encasquetou que disse que não pode, que tem que tirar a pele. Então, vamos tirar a pele. Dá um cortezinho aqui na pele, que eu já dei com essa faca aqui que tá do lado. E é só tirar esse trem aqui. Não dá. Eu não tô enxergando porra nenhuma. Bom, gente, então, eu ia fazer já a linguiça desse jeito mesmo e tal, porque às vezes na pressa, quando não tá, eu já faço assim mesmo, entendeu? Mas ela disse que não, já encasquetou que tem que tirar a pelezinha. Então, é simples, dá um cortezinho aqui do lado, tá? Pega uma faquinha e só puxar a pele. Suave. Se tiver de óculos, é mais fácil ainda. Beleza? É isso. Então, galera, aí depois que eu me matei, tive que pegar óculos para cortar a pelezinha, papapá, fazer, puxar, a filha da mãe viu eu fazer tudo isso. Depois, na última, ela falou que é bem simples. É só tu fazer isso aqui, ó. Olha só. E o tosco tá lá, puxando a pelezinha, tirando, cortando e se ralando todo. Aí, tão fácil. Realmente, a mulher manja mais que a gente, viu, cara? Tem que considerar isso. A gente só para quebrar galho mesmo. Bom, galera. Panelinha normal. De preferência, tu deixa a mulher escolher a panela. Porque mulher tem dessas. Não... Tem panela que pode, tem panela que não pode. Entendeu? No caso, essa aqui já não pode. Por quê? Logo vocês vão saber por que não pode. Azeitinho. Suave. Pode ser que dê uma espirradinha. Ó, porque não pode, ó. Porque ela só tem uma asa. Entendeu? Só tem uma alça. Aí te ferra. Joga ali em cima. Aí tu tem que dar aquela tomada só, fica difícil. Isso, cara, deixa eu me ferrar. Não falou nada. Pra depois vir falar. Ó, eu te falei. É assim. Podia pegar essa aqui, amor. Agora já era. Agora eu vou com uma alça só. E aí você joga cebolinha. Procura um bagulho pra mexer. Deve estar pendurado algum tempo. Derruba a cozinha toda. E vai que vai. Então, galera, eu não sei o nome desse trem aqui. Eu falei que é uma raspadeira, tá? É legalzinho porque sempre dá uma grudadinha aqui embaixo. Isso aqui funcionou bem. Depois tu arruma os bagulhos que derrubou e tal, que a mulher vai tretar, né? Mas enquanto isso tu vai se virando com isso aqui mesmo. Aí tu manda o arroz. Sem dó, mano. Manda sem dó. Tá com o arroz aí. Aquela misturada legal. Ah, dica, hein?
Essa dica aqui, na verdade, nem é minha, é ela. Eu ia levar isso aqui lá para a pia para botar água. É mais fácil que deixar uma vasilhinha aqui do lado. Aí joga uma carinha. Mesmo porque se eu for sair daqui, eu atropelo a minha mulher que tá filmando. Isso, vai cair arroz pra caralho lá de fora. Depois tu limpa, porque mulher não gosta de fogão sujo, velho. Se você deixar isso aqui, tá arriscado tu encarar uma semana de sofá. Ixi, deu banho na minha. Olha, pode aumentar uma semana aí, velho. Acabei de dar. Ainda bem que a água é fria, mano. Senão eu tinha feito um estrago aqui. E é isso aí. Basicamente, é isso aí. Então, aí que acontece. A linguiça, diz ela que já tem sal. Eu meto sal sem dó aqui. Mas ela falou que tem que colocar só uma carinha. Então eu vou colocar só uma carinha de sal. Que ele ficou grudado pra cacete aqui. Tu vai lá na colherzinha básica e tira. Pega a raspadeira, dá aquela mexida sem queimar a mulher. Tá grudando essa porra. Ó, tá grudando embaixo. Mas não vai, vai dar certo no final. A bagaça tem uma alça só, velho. Eu nunca pego uma panela com uma alça só. Outra coisa. Eu coloquei dois copos de... Porra, vou derrubando tudo, né, mano? Isso tá banado. Eu coloquei dois copos de arroz. Aí você joga quatro de água. E deixa curtindo aí, na boa. Então, galera. Aí dá aquela secadinha. Tu vem... Coloca mais dois copos de água. Aí eu coloquei também um coentro. Mas tem gente que não gosta, então eu coloquei coentro. E uma colherzinha só de molho de tomate para tirar aquela carinha pálida de arroz. Entendeu? Agora ficou show. Então, galera, tá pronto. É bem simples, bem prático. Isso aqui eu faço normalmente quando a minha mulher vai, às terças-feiras ela vai para o centro, lá para o Semente de Luz. E a gente acaba fazendo isso aqui meio às pressas e tal. Mas como é para bebela, eu fiz um agazinho, eu coloquei aqui um paraná e fiz uma saladinha. Mas a gente já passa isso mesmo, de panela para o prato mesmo, tratorzão. Eu tenho um filho de 22 e um de 18, ninguém liga para esses detalhes não. Beleza? Mas como é para bebela, a gente faz um migazinho aqui. Valeu, galera! Espero que vocês tenham gostado. E não sei se vai ter próximo, porque eu espero que meu carro seja consertado logo e eu pegue ele amanhã. Então, galera, eu fui desafiado, eles falam tagueado, eu não manjo nada disso. A minha mulher é youtuber, eu sou só Uber, tá? Não manjo nada do assunto. E eu só tô fazendo agora porque eu fui desafiado pela Denise Oliveira e pelo marido dela, o Éder. Então, desafio aceito, já fiz o meu arroz e eu queria falar que não é tão difícil assim. A gente até poderia arrumar mais tempo para participar aí do dia a dia, né, das nossas mulheres, coisa que eu não faço. Na verdade, ela está me cobrando esse vídeo faz muito tempo e eu estou fazendo hoje porque eu estou com o meu carro quebrado há 4 dias. Então já deu tédio, já fiz tudo que eu tinha que fazer e agora estou fazendo o vídeo que eu estava devendo. Então, missão está cumprida e agora eu vou desafiar. Quem eu vou desafiar? O Edmar. O Edmar. Do canal da Amanda Sampaio. Do canal da Amanda Sampaio. Valeu, gente. Muito obrigado. Até a próxima.